Fora dos planos do Flamengo, Pedro Rocha tem sondagens para seguir no Brasil. Essa é a manchete da ESPN de hoje e vamos falar sobre isso. Aqui é o Noteg e vamos para mais um vídeo, galera. E antes de começar o vídeo, quero lembrar vocês que o vídeo é patrocinado pela OneFootball, o melhor aplicativo de futebol. E não se esqueçam, o link para baixar ele está na descrição. Vocês podem acompanhar os jogos, acompanhar em tempo real. E além disso, assistir os jogos da Liga Alemã e também da Liga Francesa. Tudo isso de graça, tanto para Android como para iOS, o iPhone, né? Link na descrição. Então vamos falar sobre Pedro Rocha. A gente já havia falado aqui, né? Que o Pedro Rocha poderia estar aí não renovando seu empréstimo com o Flamengo, que o Spartak Moscou deveria estar recebendo o jogador de volta ou então negociando o jogador para outro clube, que é o que pode acontecer. O repórter jornalista Mauro César, do ESPN Brasil, ele falou sobre isso, ele disse que a ideia do clube segue sendo não renovar com o atacante, que não conseguiu garantir espaço no elenco por conta de lesões ao longo da temporada. Então ele foi cedido pelo Spartak Moscou para o clube do Flamengo até agora o final de dezembro. E a ideia seria não renovar com o jogador, não estender esse empréstimo, né? Segundo a apuração do ESPN, o staff do Pedro Rocha ainda falou que há outros clubes brasileiros, isso mesmo, ele não vai ficar na Europa, ele não vai voltar para a Europa. A ideia é que ele continue no Brasil e já há alguns clubes sondando o jogador. E é esse mais um dos motivos pelo qual o Flamengo não vai querer estender o seu empréstimo, não vai querer continuar com o atacante e nem comprar ele, né? E os nomes dos clubes não foram divulgados pelo staff do jogador. Então, aí já começa aquela coisa, né? Do tipo, muita gente não gostou, né? Quando o Pedro Rocha voltou pro Brasil e não veio pro Grêmio. Foi pro Cruzeiro, foi pro Flamengo e não deu as caras no Grêmio. Como tem clubes que estão sondando, tem uma pequena possibilidade de um desses clubes ser o Grêmio. Por que que há essa possibilidade? Ah, mas o Grêmio tem um monte de gurizada da base. A gente sabe que o Grêmio não vai ficar colocando a gurizada da base, apostando sempre em gurizada da base. A gente conhece o Grêmio. Ele sempre vai procurar algum jogador, nem que ele vire reserva. Por exemplo, um Fernandinho da vida. Sempre vai ter um jogador ali para ser contratado. O Grêmio tá ali com o Everton, tem o Luiz Fernando, os jogadores últimos que foram trazidos, né? Já tem o Alisson, tem o Ferreira subindo, que não se firmou titular ainda. O PP, que pode estar de saída no ano que vem. Então, a ideia, de repente, do Pedro Rocha vir pro Grêmio, seria uma substituição do PP, de repente, para disputar vaga ali com, sei lá, o Ferreira. O Alisson vai continuar titular. Tem todas essas dúvidas. A gente não sabe o que acontece nos bastidores do Grêmio. A gente não sabe como é que tá a situação de cada jogador, se algum jogador já chegou com alguma proposta. Os jornalistas, a imprensa, não consegue ter a informação de tudo. Então é por isso que a gente começa a estipular, né, o que pode acontecer. E também tem essa coisa, como eu falei, do Grêmio não estar sempre dando as 100% da oportunidade para os garotos. Tem o Elias Manuel lá na base. Ele pode estar subindo agora, na próxima temporada. Eu particularmente não queria o Pedro Rocha. Falar bem a sinceridade para vocês. Pode ser que ele volte pro Grêmio e estoure novamente? Pode ser. Mas eu apostaria mais no Elias Manuel, cara. Pra mim, o Elias Manuel tem um potencial de ser um dos maiores jogadores que o Grêmio revelou. Ou vai revelar, no caso, né? Então, a minha sugestão seria: Grêmio, esquece o Pedro Rocha. Se já teve algum tipo de conversa com o staff do jogador, esquece.
Deixa ele ser negociado, sei lá, mano, com Palmeiras, com Atlético Mineiro, seja qual for o time. Mas o Grêmio tinha que focar em revelar mais seus jogadores. E já temos jogadores um pouco mais velhos, digamos assim, né? Jogadores um pouquinho mais experientes que foram trazidos. Tá aí o Everton, que foi trazido, dá pra usar mais ele. Eu acho que é um jogador que tem um futuro. E pra que botar o Pedro Rocha, mais um? Eu não sei o que vai acontecer. Mas uma coisa é certa. Não sei vocês. Eu posso estar me precipitando, falando que o Pedro Rocha não vai prestar se vier pro Grêmio. E quando vê o cara volta, a história pode acontecer. Mas a minha opinião é, Grêmio, invista na base. E é isso. Beleza? Se vocês concordam ou discordam, comenta aqui embaixo, quero saber a opinião de vocês. E deixa aquele likezão pra fortalecer o vídeo e pra aparecer pra mais gremistas. E se inscreva no canal pra dar aquela fortalecida também e vocês não perderem os próximos vídeos. E vamos que vamos, é Grêmio hoje na cabeça, 2x0 é a minha pedida aí, Grêmio. Por favor, 2x0, só isso. Fechou? Abração, falou, fui!